Uma parte muito interessante. Hã? Mina! O ponto fraco do Soma é perder a mina. Aí ele vai ficar possuído da Silva. Cara, não tem como subir mais. Mina! O bicho vai ficar todo possuído. Ele vai possuir o rabo de seu ver tudo que ela vai ficar aqui. Você. Eu sei. Tá vendo? O bebê é meu. Vamos continuar aí.
Nossa, o jogo nos apresentou com a cena aí que a Célia ia matar a mina. Na verdade, não era a mina, não. Se você não tivesse usado o talismã da mina, não aconteceria essa parte aí. Que é uma parte secreta do jogo. Eu não vou prosseguir agora, não, hein? Vou encerrar essa parte aqui, esse especial, e depois eu vejo.